A mãe de uma criança de Poço Fundo, no sul do estado, faz um apelo por um doador de medula óssea para a filha. A menina sofre de uma doença rara e só mesmo o transplante pode salvar a vida dela. Nem mesmo o sofrimento da doença é capaz de tirar o sorriso do rosto da pequena Giovana, hoje com 10 anos de idade. A menina foi diagnosticada com síndrome de hiper-IgE, ainda quando era um bebê. Uma doença rara que provoca pneumonias, fragilidade óssea e infecção de pele. Grande parte desses 10 anos, Giovana passou no hospital fazendo tratamento da doença, também conhecida como síndrome de Jó. Mas agora a doença chegou a um estágio que só um transplante de medula óssea pode salvar a vida dela. O transplante é a cura e ela necessita do transplante. Ela já está assim, os antibióticos já não fazem mais efeito. Para achar esse possível doador, a família da menina criou até um blog na internet. Na página Giovana Quer Viver, as pessoas podem saber um pouco mais sobre a síndrome de hiper-IgE e como ser um doador. O cadastro é rápido, fácil. Para a doação de medula, agora tem não só pela punção, agora tem como doação de sangue. Você pode doar como uma transfusão de sangue. Mãe e filha estavam morando em São Paulo por conta do tratamento, mas agora voltaram para Poço Fundo com a esperança de encontrar um doador. A gente vai conseguir, vamos... E vai acabar esse sofrimento, porque não é fácil. Não é fácil você ver seu filho sofrer. Eu dou tudo por ela, dou minha vida por ela. Para ser um doador, é preciso ter entre 18 e 54 anos de idade e apresentar boa saúde. O cadastramento de candidatos é feito pela Hemominas e vinculado ao Registro Nacional de Doadores de Medula. Quem tiver interesse deve ir à unidade, a uma unidade da Fundação, para receber todas as orientações.